A leitura, além de ser uma atividade essencial para o aprendizado, é um recurso de entretenimento. Os apaixonados pela literatura dizem que quem lê, viaja, esteja onde estiver. Matheus se arrepende do que fez no passado. Tem que tirar isso aqui como aprendizado, né? Porque para todo mundo aí que sabe que eu treinei, acho que vai se dar bem, eu aconselho a não ir. Mas me arrependo sim de tudo que eu fiz. E o arrependimento mostra perspectivas de vida para esse jovem que na adolescência cometeu infrações. A vivência na unidade de internação o fez gostar de ler. Chegou a ler 12 livros em 8 meses. Já li literatura, O Herói Perdido, Louco por Viver, O Poder do Agora, o livro espírita lá, mas é muito bom. Não há como se falar em sistema socioeducativo se não se pensar a questão da educação de forma mais séria. Todo o trabalho no sistema socioeducativo, toda a possibilidade de sucesso na permanência e na internação desses meninos no sistema depende, antes de qualquer coisa, da escola e da escolaridade. Tá? Não se faz ressocialização de menor sem educação. Os livros ocupam um espaço jamais imaginado. Tem lugar nobre para a literatura neste açougue em Brasília, graças a um apaixonado pela leitura. Era uma vez um baiano que chegou a Brasília, isso já faz 37 anos. Ele arrumou emprego em um açougue, economizou dinheiro e em 1994 comprou a tal casa de carnes. Apreciador de uma boa leitura, transformou o lugar num açougue cultural. Atualmente o comerciante vende carnes, mas também empresta livros. É a Biblioteca Popular, criada pelo próprio Luiz Amorim. É para aquelas pessoas que ficam ali na parada de ônibus, à espera de transporte. Os livros ficam em estantes à disposição de quem quiser exercitar a leitura. Interessante, aprende mais, né, as coisas que tem. Que hoje em dia as pessoas estão focadas mais em outras coisas, internet. Porque estimula mais as pessoas a lerem e ter conhecimento. A Kombi, cheia de exemplares de vários gêneros, circula por alguns pontos da cidade. O veículo é usado para distribuir toda semana os livros nos pontos de ônibus. O projeto prevê que as pessoas não só leiam os livros nas paradas. Elas também podem levar os exemplares para casa, mas é preciso devolver assim que terminar a leitura. Agora um detalhe. É preciso cuidar melhor dos livros que ficam nas paradas, né, minha gente? Às vezes usa para rasgar, já vi rasgando para poder colocar como dormitório na rua. Infelizmente. A gente esperava que pudesse, claro, volta e meia acontecer alguma coisa, mas graças a Deus, nesses 6 anos de projeto Biblioteca Popular, a gente só tem alegria, né? Um ou outro incidente que acontece, mas diante do volume de empréstimo de livro, do volume de pessoas que usa, é quase insignificante. O que não é insignificante é a participação de pessoas como o professor de matemática Antônio Vilar, um doador de livros. Tem um ditado que diz, é dando que se recebe, e é impressionante. Eu trago livros aqui, semana que vem eu já tenho outros também que estão chegando. O professor acredita no poder da leitura e na força da iniciativa. O trabalho dele é impressionante, porque ele busca patrocínio, ele consegue fazer uma estrutura, digamos, profissional, né, nessa divulgação. E para fechar o ciclo, tem aquelas pessoas que se interessam pelo que está ali. Thaís, que trabalha como doméstica, pertinho do açougue, não perde a oportunidade de dar uma espiadinha nos livros. É muito bom, porque ler faz muito bem. Hoje em dia, poucas pessoas querem ler, né? Gostam de ler. Então, eu acho bacana, legal, da parte do açougue, estar programando esse tipo de ato. Muito bonito. Com apoio de empresas, o comerciante também conseguiu montar estações culturais, que têm livros, mas também acesso à internet. Aqui fica 24 horas por dia, né? Usa a internet, tanto a estante. A gente não recolhe os livros à noite, ele fica aqui 24 horas e o resultado é muito positivo aí
com a colaboração do público. As iniciativas do comerciante apaixonado por livros não param por aí. Dentro do açougue, os funcionários podem ganhar um extra por causa da leitura. Eu pego, leio, escolho um livro, vou e leio o livro todinho, ele faz as perguntas, eu falo que eu li, entendi do livro e ele dá o bônus. Média é 300, 200 reais. E assim o açougueiro Joel aprendeu a gostar de ler. No começo era meio difícil, porque eu não era muito fã de ler, mas a partir do momento que eu fui trabalhando e convivendo com os livros, aí eu peguei o gosto da leitura, né? No começo o pessoal começa a ler pelo bom, depois ele vê que realmente é importante o contato com a literatura. O acesso à literatura hoje também pode se dar de uma forma mais ampla, em um formato já oferecido ao público. Além do livro tradicional, as livrarias vendem os chamados audiobooks ou audiolivros. Só observa, conserva a vela acesa no peito. Fundo-me enquanto aceito o que sou, o que não sou, sem expectativa, simples tentativa. No estúdio improvisado em casa mesmo, o músico Daniel Sarkis toca os projetos da jornalista Adriana Ribeiro. Foi com a ajuda de Daniel que a escritora que hoje está fora do Brasil gravou em voz alta o conteúdo do primeiro livro dela. É assim que os cegos vão poder ouvir a literatura produzida pela escritora. Vem, meu querido, por aqui. Não desistas, por favor. A luz do outro lado da dor. E ela falou sobre esse projeto que ela tinha, que ela estava, na verdade, precisando de um voluntariado para isso, né? Que era o projeto que ela tinha de gravar os livros que ela fez, fazer o audiolivro e disponibilizar para as pessoas de deficiência visual. Né? O músico ficou entusiasmado com a ideia e já pensa em produzir o próprio audiolivro. Ele considera que a tecnologia muito acessível hoje a qualquer pessoa faz de todos nós voluntários nessa missão de levar a literatura a quem não pode enxergar. Reservam 5 minutinhos do seu tempo ali, você baixa o arquivo e você grava uma historinha, qualquer coisa, pode ser coisa curta, né? Para eles, o pouco é muito. Uhum. Né? O que para a gente é insignificante, para eles é um mundo de imagens que eles criam, né? Que eles desenvolvem, né? Ouvindo as histórias, eles conseguem ver como é o nosso mundo.